Chegou aqui para nós hoje na Biatar, uma máquina 9000 BTUs, Fujitsu Inverter, nenhum segredo. Eu acabei de desmontar a máquina, eu só abri a máquina. Então aqui, ó, eles estão tentando ligar ela só com 2 fios, como se fosse um sistema convencional. Daí, com certeza o compressor não vai ligar. Ela pode até ligar o ventilador, mas o comando do compressor que sai daqui, ele não está chegando na placa externa. Eu não fiz nenhum teste até agora, eu só desmontei e já observei isso. Eu vou começar os testes, mas eu acredito que essa máquina esteja funcionando.